Instagram, tem um desgraçado que me chamou de quadril de merendeira, meu. Que é esse cara? Pedro, ele não assinou a mensagem, não, Pedro? Cara, não assinou. Olha, procura saber quem é esse vagabundo, viu? Eu vou dar uma medalha pra ele, viu? Ah, procura saber que eu vou matar esse cara, vou matar ele. Dá uma medalha pra ele.